Você está no último programa da nona temporada da Reconnect. E último programa inédito do ano. Hoje vamos revelar para você a tendência de 2024. Quer saber como é que vai ser o seu ano 2024? Fica ligado na Reconnect. Olá, você está na Reconect, seu portal aberto para falar sobre espiritualidade para além da religião, aqui na TVC, canal 5.1 HD, afiliada à TV Cultura. Aqui sempre comigo, meu historiador de plantão favorito, Roberto Leão. Olá, Bernardo. Olá, galera reconectada. Sejam bem-vindos a mais uma busca pela nossa reconexão espiritual. <laughs> então é Natal. Natal, Roberto. Amanhã é Natal. Tal, você está vendo esse programa dia 23, domingão. Amanhã, ah, último programa da nona temporada. Que temporada, senhoras e senhores. Que Foi temporada, quatro anos de programa. Fechamos aí mais de 180 horas de gravação. Mais de 130 convidados. Então, Roberto, muita, muita história, coisa. né? Muita coisa, muita coisa. Muita Mas, bacana. coisa, muita coisa Eu bacana. nada melhor, né? De encerrar essa, essa temporada com quatro anos de programa. Cerrando o ano, começamos 2024 com a décima temporada. Com muita novidade, muita coisa nova, décima temporada incrível, senhoras e senhores. Incrível. Agora você não vai ficar abandonado, não, tá? Então esse é o último programa inédito do ano. Mas as próximas semanas a nossa edição vai escolher os melhores, os mais pedidos programas durante todo o ano de 2023 e você vai poder rever na íntegra sem corte os melhores e mais pedidos programas durante todo o ano de 2023, né? Roberto também dá uma pincelada dele, né, Roberto, dá uma escolhidazinha qual é, o programa. eu sempre é... do meu pitaco sobre dá que o programa pitaco. passar. Eu tô mais também tô atento às redes sociais. A galera fica pedindo e tal e a gente vai vai reprisando. Mas se quiser também ah, não passou o programa que eu queria que passasse. Tem no YouTube, é só acessar a nossa rede social, nosso YouTube, Reconect Brasil, lá tem todos os programas da Reconect. Inclusive, os que a gente fez na pandemia, os que a gente fez online, e tem um monte de programa bacana. E outra coisa, gente, é, sugiro, a gente vai abrir a caixinha de perguntas. Você está ouvindo esse programa agora, ao vivão, em casa, domingo, dia 23, então acessa agora, agora, o nosso perfil do Instagram, e vai ter lá uma caixinha de perguntas. Então você vai colocar é, a tua sugestão de qual programa, qual tema você quer ver na décima temporada ou durante o ano de 2024. Você tem alguma curiosidade? Qual é o tema que você quer ver sobre espiritualidade que te chama muita atenção? e que queria saber mais? Não se preocupe, que nossa produção vai atrás do melhor convidado para te esclarecer sobre esse assunto que você sugeriu. Tá? Queria também começar esse programa agradecendo muito os nossos parceiros, nossos apoiadores culturais, que durante o ano de 2023 inteiro estiveram com a gente. Então, o pessoal da Cabra da Peste, Barbearia Cabra da Peste, que tenta, faz um esforço é, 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 fenomenal é, é, é. para deixar a gente um pouquinho menos feio aqui para você, para poder ser uma. Apresentáveis, nós sermos apresentáveis na sua telinha, tá? Eles ficam ali na, no shopping do, do Supermercado São Luís, ali no Cambeba, então, Barbearia Cabra da Peste, queria mandar um beijão, muito beijão. Muito Atelier obrigado. Ateliê Renata Oliveira. Incrível, incrível. Aluguel de roupa de festa, sempre com promoção. Excelente também, nos apoiando culturalmente. Beijo pra Renata, beijo pra galera do Ateliê Renato Oliveira. Só gente bonita. Né? Muito bacana. Você tá precisando alugar seu terno, seu vestido de festa, casamento, 15 anos, vai lá, entre em contato. Vou pedir pro Léo colocar aqui o Instagram do Ateliê Renata Oliveira. Então, chama eles lá, tá? É, então, sempre que a gente vai para uma festinha que a gente tem que ficar um pouquinho mais apresentável, a gente vai lá na Renata Oliveira e dar um, um trato um up no, visual. Um up no visual. Queria mandar também um abração ao pessoal da revista Go, é, principalmente na pessoa do pai Léo Dalchum. Então, muito obrigado também. Nós somos capa da revista. É incrível, foi uma honra. Uma honra, somos homenageados na revista. Até os sabemos, é a única revista aqui do Ceará. Sa Nordeste a falar sobre afro-brasilidades. Não fala só sobre religião, tá, gente? Fala sobre cultura em geral. Cultura, música, artes, né? Moda. Então, se liguem lá na revista AGO. Só pra tá revista AGO AGO. Revista AGO. E você vai encontrá-los nas redes sociais. que um abração também pra casa. Olorum! artigos religiosos, inclusive. Fantástico. O Gleiston teve aqui, falou sobre empreendedorismo religioso no programa. Quer acompanhar, quer empreender nesse mercado religioso, que é um mercado que está em acessão? Assiste lá no nosso YouTube, arroba Várias Brasil. Várias dicas Várias dicas de empreendedorismo para você. Tá bom? Porque nessa nona temporada a gente foi literalmente para além da religião. Que é o nosso objetivo. Roberto. Rufem os tambores. Olá, como será 2024, o nosso ano em 2024? Todo mundo tem curiosidade. Muitas pessoas me perguntam. Perguntam ao nosso convidado, perguntam ao Roberto, perguntam aos terapeutas, perguntam aos astrólogos né? é, e os oraculistas: Como será o meu ano em 2024? Tá? E para responder essa pergunta, ele voltou! Ele voltou! Nosso, nosso querido o... jovem místico. O nosso jovem místico, que não é gratiluz, né? É, ele que é tarólogo, terapeuta, espiritual, magista e Professor de música, inclusive vai tocar tambor, guitarra, violão, reconecta. Acho que ele é um. Daqui a pouquinho, é cara. Uma simpatia, mas ele é conhecido como o oraculista abusado, um, né? Tarólogo abusado. Tarólogo, né? abusado. tarólogo abusado. Querido amigo. Eu chamo ele de jovem Místico, ele fica com raiva de mim. Ele vai já sair daqui se eu chamar de novo. É. Júnior Quintela novamente na, na mesa da Reconect Bem-vindo, Quintela. Uma obrigado. Só fazer uma, uma parte que eu acho importante, porque tem muito a ver com o nosso papo. Quintela, inclusive, é o um nome que me lembra personagem do Nelson Rodrigues, né? Quintela, casado com o dono Dagmar. é funcionário público, mas que nutre uma paixão por do é realmente... <laughs> Bem -vindo volta, é uma Ritinha do Amor Realmente. Bem-vindo de é, volta, Quintela. Ritinha do Amor É super Nelson Rodrigues. Bem-vindo de volta, Quintela. É um prazer tê-lo aqui. Inclusive, se você perdeu o último programa com Júnior Quintela, nosso tarólogo abusado, que faz sucesso nas redes sociais por ser abusado direto e reto. Você vai nas na, na nossas redes sociais, no arroba Reconect Brasil no é, YouTube e vê o programa todo, tá? Agora vamos dar uma pincelada aqui em tela. Primeira pincelada, queria dar o seguinte: você, tarólogo, cartomante, né, baralho cigano, queria que você falasse pro pessoal: qual, existe alguma diferença? Começa logo o papo, quente. Alguma diferença entre as previsões astrológicas e as previsões? É, do tarô ou baralho cigano? Claro. Primeiro porque um vem do, do, Pronto, dos é, astros. O outro é. Vem. é, porque um é nas cartas, um o um... outro é no tarô e o outro é Então, astros. Obrigado. É. Esse foi Júnior Quintela, Muito bem, obrigado. <laughs> Já mostrou para o que veio. <laughs> Aí tu não me ajudou, né? É. Eu tive levantou, que Levantou, kikando, né? né? Levantou. Deixou quicando. É. Mas assim, são... são materiais de interpretação que são diferentes, né? Na astrologia... O pessoal vai analisar a posição dos astros, o movimento e fazer uma interpretação. Só que você tem um único material que você vai observar, né? porque o céu não vai mudar de uma forma muito maluca de um dia para o outro. Já as cartas, toda vez que você jogar vai sair cartas diferentes. E ainda que saiam as mesmas cartas, né? se você fizer dois jogos e saírem as mesmas cartas, a interpretação tende a ser diferente. Então, assim o um nível de variação quando você vai jogar um oráculo é muito maior. Mas se é alguma coisa que é mais precisa ou que é mais indicada, por exemplo, eu quero saber uma coisa mais específica sobre mim mesmo. Aí eu vou para tal oráculo. Não, mas eu quero saber uma coisa mais genérica, como é a tendência do mundo. Aí eu vou para tal oráculo não? Assim, por exemplo, se você for na astrologia, é, você, você consegue ter uma leitura mais específica, porque você não vai ler só o seu signo solar. Né? Agora, o signo, é, o, o sol ascendente, Vênus, Mercúrio. Então você tem uma complexidade de informação muito grande, o que pode tornar a previsão tanto mais específica. Mas a carta, ela vai ser muito, muito mais direta, porque assim, assim como, como no mapa astrológico, né, a gente tem muitas informações. Essa previsão, ela também vai ser muito complexa. Então, num determinado campo, você tem uma tendência de acontecer tal coisa e tal. Agora, quando você vai para as cartas você consegue ser muito mais Específico. direto porque você não vai ter influência de outras informações. É como se é estivesse conversando com, com a carta mesmo, né? é. você e é a carta. Assim, de uma forma mais objetiva. Então, sei lá, seu sol estará em tal lugar, então por isso a tendência é essa. Mas Vênus estará não sei aonde, então pode ter outra influência. Isso tudo vai se conversando, então... Assim, você pode ter leituras muito boas disso, mas você pode ter leituras muito confusas também. Depende do profissional que vai fazer, né? Na carta, da mesma forma, né? Também não tem profissionais que vão agir. É Quintela, chamar de Quintela. Quintela. Agora, Quintes. Tem go... Quintes. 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 É o seguinte: é, alguns físicos mais céticos, mais tradicionais, eles falam que os astros influenciam, claro que não a Lua, por exemplo, só porque hum. estão mais próximos ao eletromagnetismo da Terra, claro, eles influenciam as marés, a Lua influencia as marés, a luz influencia as marés, o nosso copafe é dia, aquela teoria, né? Uhum. Mas alguns fixos, é, é, físicos mais céticos, mais tradicionalistas, afirmam que é, os outros astros, Marte, Mercúrio, Vênus, Júpiter, estão tão longe que eles tão longe eles é, influenciam pouco o nosso eletromagnetismo, que o ambiente onde nós frequentamos influencia, inclusive, muito mais do que os astros também longe. Até onde nós podemos confiar. Agora vou botar. Eu não vou botar aqui para criar problema com, a, com os astrólogos. É. Até é. onde os astros podem realmente influenciar o nosso ano? É tudo pseudociência, né? Você não tem como garantir em nenhum nível que a coisa realmente vai acontecer. A gente não tem como medir como Marte vai influenciar no conflito que eu vou ter na minha vida. Então, assim. Eu vou Aí... culpar Marte, né? É. Ah, eu tive esse conflito é, com Marte. É, é, um ótimo, é um ótimo argumento, né? Não, porque eu, eu é acho assim, que que porque, por exemplo, ó, as cartas. É minha, minha teoria, você me conhece se eu estiver errado. As cartas, elas vão, elas vão falar mais num campo terra-terra, da sua energia pessoal. Do, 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 é baseado no eletromagnetismo que você está inserido, uhum. né? Sem vitimismo. Né? É uma tendência uhum. que é você e você, né? O astro, não. Eu acho que acaba que. Nos, nos vitimizando. Ah, e aconteceu isso porque Júpiter está no é, terceiro padrão. É, mas aí mas aí a, a, a vibe do, do meu planeta, do planeta. Mas aí não é a astrologia que faz isso, é a pessoa, né? É, que a pessoa é o pode fazer, que vai fazer isso, também, com suas cartas? Né? Milás é. tem gente que, às vezes, eu vou fazer uma leitura, aí a pessoa diz assim: Júnior, escolhe umas cartas bem boas para mim, como se eu fosse a senhora do destino. E ali a vida da pessoa seria decidida eu por falaria mim. isso... Tranquilamente, Júnior, <laughs> escolhe umas cartinhas bacanas aí. É, Dá uma mas... olhadinha, antes. se não for legal, tu devolve e tira de novo. <laughs> e assim, são, são informações que são muito subjetivas, né? Então, uma mesma carta, assim como um aspecto astrológico, você consegue argumentar e dizer que é algo que vai ser positivo ou negativo. Porque geralmente a gente vai ter ali uma impressão energética, né? Vamos dizer. É, é, é uma imagem que não é muito nítida. A gente. Por exemplo, a gente tem. A gente pode ter uma. Uma previsão de que haverá prosperidade no futuro da pessoa. A pessoa tem de achar que aquilo é positivo. Mas se essa prosperidade financeira for fruto de uma herança, ela vai continuar achando positivo? Vai. Então. Foi fruto de um roubo. For fruto de um roubo. <laughs> é, não vou de roubo, acho que é mais fácil lá achar positivo. Mas assim, ó, seu pai vai morrer. Aí a pessoa vai, ela vai entender essa informação como algo negativo. Agora, você vai ganhar muito dinheiro, a pessoa vai entender como positivo. Pode ser a mesma coisa. Mas, tem um negócio também que, é, que eu acho meio contraditório em relação a quem. Geralmente, quem coloca a carta. Tem esse papo que eu acho muito bacana, eu acho que tem fundamento, que é a questão de você crer, acreditar que aquilo vai dar certo, você começa a vibrar né para que aquilo funcione, e a sua vida acaba, você acaba fazendo com que a sua vida transcorra de um jeito que aqui é a coisa vai funcionar. Uhum. O que dá uma ideia de sugestão? Uhum. Então, assim, é, você acha que se você colocar uma carta e você disser aquela leitura da carta que não vai dar certo, e se você fizer aquela leitura que está dizendo ali que não vai dar certo, mas se resolver dizer para o consulente que vai dar certo, o que a pessoa acredita, como a pessoa absorve, é mais importante do que o que está na carta? Eu confesso que eu não sei exatamente se a pessoa precisa acreditar naquele que está como consulente, né? até porque curiosamente eu atendo pessoas que são assim que nem acreditam na espiritualidade eu fico sem saber por que, que a pessoa vai procurar, procurar o né? Desespero. <laughs> sem acreditar mas Desespero. aí chega lá a pessoa se arrepia não sei o quê, tá. é, mas assim eu acredito que tem existem tendências que elas podem ser alteradas né então assim eu posso acreditar que daqui para o shopping mais próximo vai dar 10 minutos O Taru pode confirmar mas pode acontecer algum imprevisto no meio do caminho esse uhum. tempo a aumentar. Quer dizer, a minha crença de que vai dar certo em 10 minutos não garante que vai dar certo em 10 minutos. Mas também tem um o bocote tem, ter Por tem. exemplo, é, você vai, ah, Quintana, eu quero saber se vai dar certo. Eu estou estudando muito, vou fazer um concurso público, Faz um ano que eu não tenho vida. E tarará, eu quero saber se esse, esse meu esforço vai dar certo. Aí tu joga e vê, olha, baseado na sua energia hoje, cara, vai que é tua. Uhum. Aí o cara escuta isso se acomoda ah, rapaz, vai dar certo mesmo agora vai para a praia é. aí ferrou ou não o que está fazendo para dar certo eu, eu, eu concordo totalmente com isso assim é, eu não acredito que o destino esteja talhado numa pedra então a gente constrói o nosso futuro todo dia se a carta disser que vai dar certo eu entendo aquilo como uma tendência positiva para um bom resultado mas no meu trabalho especificamente eu procuro evitar Focar muito em previsões fatalistas, deterministas, justamente por causa desse tipo de coisa. E também a forma com que você interage com o tarô, especificamente, você consegue entender que há uma tendência futura para tal resultado e consegue entender também condições para que esse resultado se manifeste. Então, por exemplo, é, se, é, o Oito de Ouros, por exemplo, é uma carta que fala. É uma carta entre negativo e positivo é uma carta positiva. Mas é uma carta que fala de um trabalho árduo, duro, repetitivo. Então, se a pessoa me pergunta, vou passar no concurso? Vê uma carta como essa, a tendência é positiva. Só que se eu parar no sim ou não, eu estou, assim, fazendo uma leitura muitíssimo rasa do que o oráculo está me dizendo. Sabe? Então, aí eu posso falar: olha, existe uma tendência positiva desde que você tenha Mantém um trabalho o f... árduo, você mantenha o, o, o foco e tudo mais. Então, assim. É... O trabalho com os oráculos, em especial o tarô, ele é muito, muito complexo. Porque a gente tende a, a achar que ele vai ser um trabalho de fofoca astral, né? Que claro, ele vai me dizer só o que vai acontecer, o que é que estão falando de mim, se meu marido está me traindo, se eu vou melhorar de emprego. Mas imagina que você ali vai interagir com a, a própria espiritualidade. Ponto. vai chamar a espiritualidade pra saber o que, é que vai acontecer daqui a dois meses. Tipo, é só isso tipo, imagina que você vai falar com Deus, a única coisa que você tem para perguntar se vai dar certo ou não, ali você tem uma possibilidade de buscar várias outras orientações que são mais úteis. Eu gosto de dizer que a espiritualidade ela precisa ser útil. E se eu digo que ela precisa ser útil, eu estou dizendo também que ela pode ser inútil. Mas não é o que as pessoas querem, né? Ninguém tá, não, ninguém ninguém tá é. afim de ter um papo filosófico com é. a espiritualidade. As pessoas querem saber se vai dar certo semana é. que vem, se o namorado é. tá traindo, se vai arranjar um grande amor. Né? Mas aí, se vier jogar comigo, não vai ter isso, não. É. Mas eu acredito que me consta o seguinte: mais, o mais, o top 10 é amor. É, o top 2. É, <laughs> é, assim, de. Aliás, eu acho que eu não atendo ninguém, ou talvez, assim, 1% das pessoas que eu atendo não perguntam. 1% talvez esteja sendo generoso. generoso. E tem gente que fala assim, olha, você vai casar. Um exemplo. Eu vou casar? Eu vou sair do Caritó? Pessoa assim, vai. Eu já conheço. Ah, não. Eu nem entro nesses papos. E como não. é que ele é? é né? trabalha <laughs> é com comigo. Um Porque homem. eu acho incrível é mesmo, é mesmo. o seguinte. Eu acho que eu vejo alguns, alguns... Vejo relatos, inclusive, de pessoas que falam assim, ah, você vai casar, ele tem mais ou menos uns 40 anos, ele é grisalho. É ele você rapaz, eu quero saber qual a carta... Que fala isso. Pois é, eu fico pensando isso também. Uma vez uma criatura me perguntou esses assuntos assim. Eu geralmente nem entro, porque eu acho sem é futuro mesmo, né? Mas a mulher queria me perguntar, queria saber a profissão do cara. O meu presente de Deus é trabalha. casado? É. <laughs> meu presente de Deus é usado? Eu o nosso, sabe, mar, né? o nosso é, marido, tá chegando. No o marido tá chegando? Eu vou adquirir um brechó. Eu vou adquirir um O nosso <laughs> marido tá chegando. nosso marido almoçou hoje. Aí a mulher queria saber do... do da... É, do emprego do cara aí eu fui jogar assim para ver quase como se eu tivesse falando com um as cartas assim vamos lá ver só que é que tu vai dizer para essa mulher né aí vi uma carta que falava de cuidado vi uma carta que falava de grandes edifícios e uma carta que falava de possíveis prejuízos eu falei para essa mulher assim esse cara ele pode ser um médico né então um hospital uma pessoa que cuida de alguém, que trata de prejuízos de saúde. Um ou pedreiro. um flanelinha. É, também. Um pedreiro. <laughs> um pedreiro. Grandes então, prejuízos pode aplicar e eu na fiz bolsa isso também. Para mostrar para ela como era uma, uma, um assunto sem futuro. Pode ser um médico que tenha, né, que tenha perca de dinheiro na bolsa de valores, ou hum. pode ser um flanelinha que foi assaltado por outro flanelinha no, é. no jardim. É. Entendeu? perdas financeiras. Então, né? E aí a mulher. Aí outra coisa que acontece. Quando você faz esse tipo de previsão, a pessoa fica bitolada naquilo. E, procura e ela não, aquilo. não só procura aquilo, mas também perde a oportunidade de vivenciar várias outras coisas. Mas tu tem total ciência, junto Tu sabe que quando tu vai botar uma carta, a pessoa já está tendenciosa para encaixar o que sai na carta no que ela já acredita, né? Sim, sim. Isso é o básico, né? A pessoa é. já fica tentando encaixar. Não, teve uma Cê vez que uma mulher falar, veio não... me cobrar no Instagram. Ela falou assim: "E tu disse que ia dar certo, nem deu. <risos> hum, <risos> mentira. Foi. Só que é, eu gravo a consulta, né? Aí eu falei, vai lá o vídeo de novela, vale a gente foi mesmo, porque Marquinhos, tipo assim você fala assim, olha, o caminho é por aqui, a pessoa consegue na cabeça dela e na vontade é. dela adaptar o que você falou para o que ela quer que seja, é. né? Faz parte é. do teu negócio, faz parte do teu business, isso aí, né? Se Sim. lidar com isso é faz parte do teu job. Sim. Aí. aí teve esse caso aí, a... ela perguntou sobre o trabalho dela e aí eu disse que havia uma tendência de progresso, porém que ou ela estaria sozinha Nesse negócio, ela tinha um sócio. Ou ela assumiria muito mais responsabilidades. E aí foi o que aconteceu. A mulher saiu, ela teve que assumir todas as responsabilidades, então ela estava entupida de trabalho. Então, assim, as coisas estavam acontecendo, estavam girando. Mas é que preço tá lá? Tá pois que é. Só é que, é que aí a tardia, pessoa, né? atolada de tarefas, né? Não se sente bem com isso. Aí ficou junto disso que ia dar certo. Eu Tô sou morrendo viciado de trabalhar. nas cartas do Quintela. Eu fico vendo, toda semana ele bota lá, eu fico olhando, pra mim sempre funciona. E quando não funciona, o que, é que eu faço? Escolher outra. Escolher outra. Bom. Eu espero a outra <laughs> semana. É. <risos> <risos> quando eu não gosto, eu falo, esse pra semana que vem que tá melhor, essa semana aqui foi boa não. Quem <laughs> tá em dúvida, dizer, ah, vou jogar cartas. Muita gente pensa que cartas é qualquer carta, né? Então, é, qual a diferença básica eu ah, vou, vi vou, vou uma carta Baralho Cigano Qual a diferença com o pessoal aí agora de Tarô e Baralho Cigano Excelente pergunta não existe. Você já tem programa sobre isso. É uma pergunta já batida. É não, excelente. Não, mas não talvez... Não é uma pergunta não. fresca. Não é, batida, não é batida. Mas não é só isso. Tem a pergunta e a resposta também. Eu fiz também, perguntas é muito melhores. Na é verdade, ele não falou que a pergunta foi é, é, assim, na... eu tenho uma resposta excelente para a sua pergunta. Para a sua pergunta. Isso. Eu quis ser mas, assim, elegante. Essa é a sua pergunta inútil. Eu tenho uma resposta boa. Não, mas Vou é, salvar a tua pergunta. Tem gente que fala assim, Júnior, eu jogo tarô. Eu falo, ah, legal, tarô. Eu fala, ah, é tarô cigano. Eu falo, oh, peraí. Tarô cigano é bom. Tarô cigano não existe. Tarô cigano foi um termo que alguém utilizou para vender mais o baralho cigano, né? Na verdade, baralho cigano não existe, né? É, seria Lenormand, né? É, é O baralho, para quem não sabe, o baralho que chama de cigano é francês. É. Né? É. Então. É, mas então, o tarô... Uma diferença muito básica, né? O tarô, ele tem 78 cartas. Que pode ser dividido, essas cartas podem ser divididas em duas ou três categorias, que né? seriam os arcanos maiores e menores. Ou então esses arcanos menores você pode dividir em dois, em, em dois grupos, né? que seriam as cartas da corte, rei, rainha, o página, o cavaleiro, e as cartas enumeradas. Né? que São as cartas que a gente conhece comumente do, do, do baralho comum. O baralho cigano, o Lenormand, ele. Tem 36 cartas. Então já é um sistema totalmente diferente e não tem ali uma divisão de categorias entre essas cartas. O, o, as ilustrações do tarot, geralmente elas são muito ricas e complexas de simbologia. São muito lúdicas, né? São muito bacanas. São né? muito Era lúdicas muito... também. É, tem, tem, inclusive tem baralho de tudo. Tem tarot da, da Hello Kitty. Tarot da Hello tarô Kitty, Halloween, me interessa. Halloween tem tarô erótico tem de tudo que você imaginar a galera já fez deve ter tarô até do Bob Esponja. de búzios. É, nas religiões afro-brasileiras é, se, se credita né aquela, aquelas elucidações através do oráculo a Orumilá, né, uhum. a orixá que responde aquele pelo no baralho cigano apesar de não ser cigano né a origem uhum. do oráculo não é cigana é, mas muitas pessoas acreditam aquelas respostas a um, a um guia, baralho de Maria Mulan, baralho de Mare Padilha, maré, baralho, de, baralho de Zé Pilintra, ou baralho do Meu Cigano, Meu Cigano Responde. Ou então não. A quem você acredita, ou se você acredita, alguém as respostas do teu tarô? A mim. Porque sou eu que faço a leitura, sou eu que digo o que é que é. Mas. Faz mais eu sentido para mim. Acredito que a gente está sempre sob influência. De espíritos, de guias, tudo mais. Então, por exemplo, uma vez me perguntaram, de quem é esse baralho? Eu digo, é meu. Eu comprei? A pessoa estava perguntando <laughs> se era da pomba gira tal, se era do eixo não sei das quantas e tal. É, mas o baralho é meu. Só que, quando eu jogo, pode ser que um guia espiritual ou outro esteja ali me influenciando. Por isso que eu gosto de fazer assim, fazer um leque. Mas às vezes você sente, assim, se diferente? Cara, esse jogo que eu senti diferente. Eu senti uma energia que eu não tinha sentido. Assim, eu, eu sinto diferença, mas como eu tenho o costume de jogar muito, então, assim, para mim já virou uma coisa muito natural. Sabe, eu então... não é aqui o guia baixou para jogar as cartas, ele tá lá porque ele é teu o guia, porque faz parte do espiritualidade o guia tá da lá pessoa, junto... né? O guia do consulente sim. também, né? O guia do consulente sim. às vezes vem também, para sim, dar uma sim. Força mas eu não, eu não se prende muito eu a não dou foco a isso, não, porque às vezes a pessoa fica mais preocupada em qual é o guia, se é o guia, se não é, e aí eu acho que não, não é sobre isso. Diz, é, descobre aí quem são os meus orixás e meu Exu né? Como de é, que, gente. Vamos lá, passou rapidão, fica ligado que no bloco seguinte tem as previsões, previsões para 2024. Fica Você está na Reconnect, seu portal aberto para falar sobre espiritualidade para além da religião. Hoje, último programa do ano: véspera de Natal. Desejamos a você, eu e o Roberto, e todos os convidados aqui que passaram. Desejamos a você um excelente Natal, um excelente final de ano, mas ainda não acabou. Então, se não acabou, por que não saber o que nos reserva para o ano que vai se iniciar? Aqui com a gente para falar nesse assunto. Júnior Quintela, ele que é tarólogo, oraculista, baralho cigano, runas, faz cirurgia de pequenos animais, joga pedra na lua. E é músico, magista, hum. né? Mas, o Deus, o barbeiro. É, o é, uma pessoa é brincadeira, é só tarólogo eu sou de música. Júnior, antes da gente ir para intervalo, o Roberto fez uma pergunta muito interessante. Vai um ficar um Muito interessante, o seguinte: bom, vai muita gente no tarô e pergunta assim: ah, eu quero saber quem é meu exu, eu quero saber quem é meu guardião, eu quero saber quem é meu anjo de guarda. Eu quero saber quem é o Orixá. Tem gente que pergunta isso, não, Taru? Tá? que tem, tem, mas como muita gente que me procura vem do Instagram. Já sabe lá... quem tu é, vai levar uma patada, tá é, tudo certo. É, ali. o pessoal às vezes já me pergunta como é que descobre o orixá de cabeça. Eu digo que o orixá de cabeça não existe. A pessoa fica com raiva. <laughs> e aí fica tudo certo. Mas, <laughs> mas, mas não quem é o orixá não. a dor da sua cabeça é o Ori, o negócio do Ori. É. Né? Orixá não vem de Ori, Michada. Né? Escolha do ori. Então. Quem sabe das coisas é o Ah, meu pai é Não tem. Qual é o meu pai e minha mãe? É. é seu pai e Se você mãe. não sabe quem é, é. seu pai e sua mãe. O é e seu Sebastião. É. é, exatamente. Isso. É. É, Exu também, essas coisas. O pessoal não me pergunta, não, e quando pergunta, geralmente eu explico que, que os baralhos, né, as cartas, não são o um método mais adequado para isso. Por que, que eu digo isso? Porque tem gente que faz, né? Tem, Mas aí são infinitas adaptações. Tem. O, o... Tem gente que apura que é orixá e eixo em carta, mas tu sabe que isso está errado e tu, sim, tu acabou de falar sim, que isso é um absurdo. Ó, é, ela gente. Fuja disso, não é isso? Vamos, sim. fujam sim. disso, gente. É. Olha, você tem que respeitar um culto. Se aquele é. culto, tu, culto não é impossível. Tu entendeu o que ele tava tentando? Não, é porque tem gente que faz um é, é então que, que político, não é adequado. É. Não, não, não funciona. Não, não mas funciona. eu vou nesse assunto agora. Que o tarô, se você observar a. Não, você não precisa observar, não. Tipo, vem, vai no Google que você descobre isso. O tarô. Vem da Europa. É um negócio totalmente assim, vinculado à cultura europeia. Então, como é que. Sabe assim, é como se você fosse perguntar para um padre o que é o Orixá? É. Ou para um pastor. Não tem como? O que como é... desvincular. Não, o Ansan é Aí é, é aquele cara que vai enveredar na polêmica. O Ansan é Santa Bárbara eu o eixo não tem uma cartola europeia. Aquele... É, é, <laughs> é, pelo amor de <laughs> Deus, gente. Orixá, Orixá. Santo Católico é Santo Católico, cada um merece seu respeito, seu lugar. né? Quer saber quem são os seus orixadas? oraculista que jogue búzios. Não isso. tem como separar isso. Tá? É. E o Júnior Quintela veio hoje falar sobre vamos previsões Vamos ao que interessa. vamos ao que interessa. Ô meu câmera me embala Você, por favor, foque aqui nas cartas. O Júnior separou três bolinhos de cartas. Como e é nós... que é a dinâmica aí, Júnior? Vamos pedir, né, para cada um escolha um dos bolinhos. Bolinho número um. Bolinho um, número dois. Bolinho número três. Vamos lá. Fechem os seus olhos, se concentrem. E o primeiro número que vier na cabeça: um, dois ou três. Vamos dar aí três segundos para um, dois ou três. Acabou. Escolheu, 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 escolhe mais. Vamos lá, gente. Quais vamos, são os critérios lá. que você separou para avaliar o ano 2024? é que a gente vai abordar? As tendências, a, a energia que está mais presente no ano 2024 com relação a dinheiro, um campo profissional, amor Ai. e espiritualidade. Ai. Tá? Vamos lá. Se você escolheu o bolinho. Número 1, hum. um. quem escolheu o bolinho número 1? Um, atenção para as previsões de 2024. Oh, já me adiantando aqui, se eu fosse você, eu faria anotações. Se você estiver vendo no YouTube, rever isso aqui várias vezes. Vou e... dar um tempinho para a pessoa pegar um papel e uma caneta, pegou, beleza, já pode ir. Pronto. <laughs> Sobre o campo profissional, né, o campo financeiro. Aqui vem a carta da força. A carta da força. Vou até mostrar aqui. A carta da força você tem aqui uma mulher e um leão. Essa mulher vai representar a sutileza, a habilidade mais subjetiva do ser humano, né? O leão ele vai, sim vai simbolizar a força bruta. Então, com relação ao campo profissional, essa pessoa ela precisa entender em quais momentos ela precisa utilizar esse leão, quer dizer, ir em busca, é, tirar a bunda da cadeira e se esforçar, se dedicar e ela precisa entender também como não exceder nessa energia. Por exemplo, imagine que você é uma pessoa que arranja muita confusão no trabalho, muito então, opiniosa. Muito opiniosa Você precisa entender que às vezes esse leão ele vai ser muito mais destruidor do que construtor. Então, se você escolheu esse bolinho, é importante você aprender a equilibrar a sutileza e a força bruta. Né? isso significa também entender os seus impulsos o que é que você está buscando verdadeiramente porque às vezes você está ali fazendo um bocado de coisa de uma forma inconsciente então é importante você entender como é que são esses impulsos para que eles não sejam destrutivos isso é um trabalho bem grande que você vai ter que fazer mas aí tem um, tem um isso, ano né? todo para fazer isso um ano para fazer se você quiser fazer terapia é bom também mas esse é, é, é uma carta pose, você vê como positivo para ganhos ou é assim essa carta exige pelo que eu entendi exige muito mais o cuidado nas suas colocações, cautela. a cautela é, e o esforço é uma carta que eu considero que ela é, é uma carta de muita potência e a potência é como algo que não está posto ainda, né? O ovo não é uma galinha, o ovo é a galinha em potencial. Então essa é uma carta que fala que existe muita potência. Poderia ser a carta do martelo, né? Então com o martelo eu posso construir alguma coisa, consertar alguma coisa ou destruir. Então assim a gente pode dizer que há um caminho aberto para 2024 agora se esse caminho vai resultar em algo positivo ou não depende de como a pessoa vai se auto administrar então, essa é, como vai administrar essa potência né isso então por exemplo com um dinheiro você pode ter uma potência muito grande de ganhar dinheiro mas se você não tiver é, uma boa administração pode ser que você torre esse dinheiro pode ser que ainda que você ganhe dinheiro você contraia dívidas então a carta que Entende? pede mais para você voltar para si, se observar melhor no, é. como você é. lida com a, e não, com não a é um trabalho financeira. Suave, não. A pessoa precisa entender muito o que são esses impulsos, né? Para que ela não seja uma pessoa é... grosseira, chata. Gross... Quem tirou bolinho, o bolinho 1, dinheiro se observe. É, cuidado. Quem tirou o bolinho 1 na área do trabalho, observe como é que você está se comportando no seu ambiente de trabalho oportunidade para, não gastar, de correção, para não gerar né? desgaste. Se corrigir. Com relação a dinheiro, por exemplo, pode ser aquele tipo de pessoa que está é, triste e compra coisas? Impossível. Para suprir... Para suprir um... aquela demanda que ele está sentindo, entendeu? Por exemplo, identificar que quando você está ansioso, você compra alguma coisa sem necessidade, já é o trabalho de amadurecimento do que essa carta propõe. Então é observar como hum. é que você lida com dinheiro. Isso. Amor. Hum. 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 Não entendi nada, mas achei legal. Isso ali, ó. Essa ah, carta aqui, o Seis de Espadas... É uma tartaruga nisso, Não, nada a ver não. É não, né? não. A galera num, num barquinho aqui. Ah. Ó. Não parece Donatello ali, não. É porque vendo daqui parece um É meu nome. É. É, essa carta ela vai falar de um processo onde você, de alguma maneira, precisa alterar, precisa reformular o seu campo mental. Ou seja, aquilo que você percebe e aquilo que você comunica. Então, para quem escolheu esse bolinho, eu já posso dizer que a forma com que você vem interagindo com o um campo amoroso não vai servir mais. Então, se você é uma pessoa compassiva demais, talvez você precise alterar isso. Se você é uma pessoa que passa pano demais para seu marido encostado, talvez você precise alterar isso. Se você é uma pessoa que guarda demais coisas e não fala nada porque tem medo de incomodar, talvez você precise repensar isso. A ideia é reformular a sua percepção. E a sua comunicação de uma maneira que isso possa te trazer mais harmonia. Se você fala demais, talvez você deva falar menos. Se você fala de menos, talvez você deva se expressar um pouco mais. Quer dizer, trilhar outros caminhos. Porque aquilo que você vem fazendo até hoje, a partir de agora, né, a partir de 2024, já não se serve mais. Se quiser resultado, tem que fazer diferente. Não é uma carta negativa, é uma carta muito positiva. Mas essa positividade aquilo que eu estava falando, né, não é. Positivo e pronto, vai acontecer tudo de legal na sua vida. Não é isso. É que para que essa possibilidade positiva se manifeste, é preciso traçar novos caminhos. É preciso fazer as coisas de uma forma diferente. Isso, agora, fazendo um outro tipo de, de leitura, que ainda assim é a mesma carta, é, isso aqui também poderia significar a possibilidade de viagens. Boas viagens. Então, esse trilhar novos caminhos pode ser mais literal mesmo. É, você Entendeu? Fugir da relação, inclusive, não? Pode significar você mudar de relação é, Você faz, Vamos supor, você está casado com uma pessoa Você se mudar de um lugar para outro Mudar de apartamento, mudar de casa é, Vocês fazem uma viagem juntos Tudo que tem a ver com Mudança, um Deslocamento geográfico, cabe aqui Mas, ainda assim, mais profundo Do que isso, existe essa ideia da, De uma mudança de percepção De uma mudança de comunicação, quer dizer não adianta você fazer uma viagem e manter a sua mesma percepção. Por exemplo, você acha que todo mundo está contra o relacionamento de vocês. Talvez você precise mudar isso. Ou pelo menos dar menos foco. Ou então se expressar de uma forma diferente. Isso é o, é o principal. Né? Então, se você está aí enchendo o um saco no Instagram, dizendo que está encalhada e tal, talvez seja uma chance de. Das coisas mudarem, mas para que isso mude, você precisa perceber a coisa de uma forma diferente, se comunicar de uma é forma diferente. É engraçado porque a, a carta um se comunica com outra carta também, né? Tudo tá, tá, tem a ver com. Quer dizer, quem escolheu esse bolinho até agora vai ter que ter mudanças. Se observar. É, é, é muito. Em especial. É, tem isso também, né? As cartas elas estão conversando com, com a gente e entre si. Se eu combino essas duas energias, eu já posso dizer que essa pessoa ela precisa trabalhar muito essa autoadministração. administração não é só acreditar ter fé que vai dar certo que assim não vai dar certo não inclusive a <laughs> chance é de dar muito errado sobre o campo espiritual chatão agora é, vem aqui o, o rei de espadas o rei de espadas no aspecto positivo né quer dizer se a coisa der muito certo para você <laughs> é, você tende a se aprimorar intelectualmente ou seja entender melhor as coisas se estudar mais. mais, talvez fazer cursos. Né? Espero que você não vá para o meta-verso aí, né? Do... <laughs> meta -um -banda, né? <laughs> é, Então, você pode se aprimorar intelectualmente nesse sentido. Você pode talvez começar a se expressar mais com relação a essa espiritualidade. Vai que você é um, um bandista que está dentro do armário, talvez você saia do armário, saiba se expressar melhor com relação a isso num aspecto positivo, no aspecto negativo você tem que ter cuidado para não achar que é o dono da verdade e ser o palestrinha da galera, e só você sabe das coisas né? enfim de um jeito ou de outro essa carta cobra com muitas aspas aí, né? a carta não vai te cobrar obviamente, mas ela sugere que você procure um lugar de maturidade intelectual portanto, você ficar falando à torta à direita qualquer opinião que você tenha não é uma coisa muito interessante. Então, se você acha que o, você, é, você é intolerante religioso, acha que seu coleguinha está fazendo coisa que não é legal, talvez você possa guardar essa opinião para você. Ou se alguém está dizendo que o que você faz não é legal, talvez você possa utilizar essa comunicação para explicar de uma forma positiva e didática o que é está que acontecendo. Então, a ideia da bossalidade intelectual aqui... Tende a te levar para um lugar muito ruim. E o oposto também é verdade, né? Uma maturidade intelectual pode te levar para um lugar muito bom. Muito bem. Mas tem um detalhe: se a gente está falando de espiritualidade, não para você que escolheu esse bolinho, não adianta você se relacionar com a espiritualidade sem senso crítico, sem um conhecimento mais aprofundado. Né? Aqui a gente está falando de maturidade intelectual. Então, você ser cordeirinho, ou cordeirinha, para você não é legal. Quando eu digo que não é legal assim, a tendência é de, de dar de ruim ser mesmo. bacana, de tá? dar ruim. Vamos lá agora para o bolo número 2. Se você escolheu o bolinho número 2, se concentre, pegue um papel e uma caneta e veja suas previsões para 2024. Amor. Vamos lá começar primeiro pelo... é dinheiro. Dinheiro, dinheiro. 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 Aqui vem a carta do carro. É legal a carta do carro porque ela tem uma carruagem. Tem gente agora que ela tá pulando. Vai dar certo, João! É. O consórcio! É, exatamente! O <laughs> consórcio, é. é, A carta do carro. É, de fato, ela pode, poderia significar isso, né? Alguma coisa. É uma carta muito positiva, na verdade, o nome completo da carta é o carro do triunfo. Então, assim, pode ser que você tire seu carro aí, né? Seu carro zero e tal. Mas mais importante do que isso, a gente tem aqui. Uma carruagem, e a gente tem às vezes dois cavalos ou duas esfinges, né? simbolizam as influências opostas que a gente vive na vida. Né? Então, vai ter um cavalo que puxa para um lado, vai ter um cavalo que puxa para o outro. Então, essa carta vai dizer, que é mais uma carta dessas que responde mais ou menos um depende, mas é uma carta bem mais positiva do que a força. Né? Ela vai dizer que é o seguinte, se você quer viver uma vida próspera, você vai ter que assumir essas rédeas. Ou seja, você precisa de mais domínio, você precisa de mais autoridade, porque senão esses cavalos vão te levar para onde eles quiserem. Pode ser que eles se trompem no meio do caminho e tudo mais. Então, se você quer ter algum tipo de, de desenvolvimento, de aprimoramento do ponto de vista profissional e financeiro, você tem que entender que você precisa saber, procurar saber, procurar ver quais, quais serão os próximos passos, de repente fazer uma planilha. Do que é que você ganha, do que é que você gasta, é, estudar vagas de emprego para ver quais serão as melhores, como é que você pode se apresentar melhor, tem tudo a ver com uma postura de autoridade de domínio. Não significa que você vai chegar numa entrevista e agir como se você tivesse mandando na pessoa, mas tem a ver com uma certa proatividade, né? uma, uma forma de agir um pouco mais incisiva, um pouco mais assertiva. Ter o controle sobre. Ter o controle, né? Você tem que ter as redes na mão. Assim. Se você não tiver a rede na mão, a vida vai te levar para um lugar que pode ser que não seja um lugar tão legal assim. Pode ser que seja bom também, né? A sugestão do jogo é que você decida para onde você vai. Porque, ainda que você for para um lugar ruim, existe um aprendizado de quando eu direciono, eu vou para algum lugar. Aí, se eu posso direcionar para um lugar que é ruim, eu posso depois redirecionar para um lugar que seja melhor. Sim. Então, isso é muito mais consistente do que eu te dizer que vai dar certo. Se você aprende isso aqui, você é capaz de fazer a coisa dar certo. Uhum. Com relação a campo amor. amoroso, vem aqui, cavaleiro de paus. Sabe, pra muita gente é excelente, né? Excelente. É. Né? É. Cavalgadas e. pra. Pô, passeios. Ai, me mata de vergonha. <laughs> Essa é uma carta que vai falar sobre expansão. Igualmente da questão do dinheiro, tem muita gente agora feliz, né? É, muita exatamente. No... É, esse, esse bolinho é. tá... Esse bolinho tá bom. Tá animado. É. No mínimo. O Cavaleiro de Paus, ele é um cara que, que traz uma certa impulsividade, que traz uma postura de muito engajamento, de ir além, de buscar coisas novas. Também de viagens. Engraçado. Também fala de viagens. Assim como Seis de Espadas. Então, assim... Para quem escolheu essa, esse bolinho, pode ser que você faça a viagem, pode ser que você encontre alguém com essas características. É uma pessoa mais alto astral, uma pessoa talvez mais brincalhona, é, proativa, né? Encontrar um cara aí, se você tiver escolhido essa carta, a chance de você se dar bem com um cara meio letárgico, meio lesado é nenhuma muito baixa baixíssima para ficar mais claro vamos botar aí duas situações a pessoa que está casada você interpretaria essa carta como a pessoa que já tá, tem um namorado tá. enfim um parceiro uma parceira e para quem está solteiro se você está num relacionamento num sentido muito desagradável isso aqui pode significar um rompimento né o, o ir além no sentido de abandonar o que se tinha antes né mas, no modo geral, é uma carta positiva, tá? Então, não se preocupem tanto assim. É, mas pode significar o ir além no sentido de fazer uma viagem juntos, pode significar o ir além no sentido de buscar uma forma diferente de interagir com, com esse parceiro, com essa parceira, né? é, Buscar expandir, sei lá, fazer um negócio, né? Abrir uma empresa, é, buscar estudar coisas novas, enfim, tem a ver com ir além, né? Se você está tá solteiro, solteira, isso aqui pode significar você dando uma passeada aí, né? Com várias bocas. Curtindo você a vida, doidão. Conhecendo alguém de outro lugar. É, é, seja a pessoa vim, vindo para a sua cidade, você indo para a cidade da pessoa. Agora sim, não é uma carta tão romântica, é uma carta de muita atividade. Mas não necessariamente uma carta de romance. O cavaleiro no baralho de cigano fala de ação, seja, o que está para chegar, né? também me indicaria Sim. que quem está solteiro vai chegar alguma coisa? Existe, não... existe assim tem, a ver, com a, ação, tem existe. a ver com a ação. E essa ação pode ser alguém uhum. que chega com essa ação, ou então a própria pessoa que tem a ação de buscar algo além. Então, especificamente, o cavaleiro de paus. Você assemelha muito ao cavaleiro então, do. Então você dá solteira. Vai, sai, vai é, encontrar pessoas. Não tem, não tem a pessoa. Um, é. é. Aqui não tem nada a ver casa, com. Tome uma ação. uma ação. Aqui não tem nada a ver com. Porque tem gente que quer, é. quer encontrar um amor e não sai de casa. Ou seja, o único amor possível será o entregador do iFood. Não, tem o um é. Tinder. É, mas não sai de casa. Então é. tem que se mostrar. É. Quem não é visto não é lembrado, né? Vamos é. lá para o saúde. Ah, espiritualidade. Desculpa. Espiritualidade. Saúde, nada a ver. Espiritualidade. Aí se lascou. Nove de espadas. escolheu porque quis, ninguém escolheu mandou, né? A gente é, deixou, tava indo marido. bem, tava indo a bem. A gente deixou muito livre, a pessoa escreveu Cavaleiro de quis, pausa quis, aqui, é. não tem nada a ver Sugerindo com isso. festas, né? Cortições. Mas aí o nove de espadas na espiritualidade. Nove de espadas, ele fala de uma situação de muito desgaste, tanto do ponto de vista mental como do ponto de vista emocional e obviamente espiritual, né? Então assim, se você vai escolheu... sair aqui, minhas redes sociais, é marcar uma limpeza espiritual. É. Genial. Quem escolheu o 2? Não foi número combinado, dois. mas é, você quem escolheu o escolheu bolinho número 2, se precisar de uma coisa. É. <laughs> <eu risos> fala com o Bernardo, o negócio Isso. vai ser pesado. É, realmente, assim, é, é uma situação onde a pessoa vai precisar buscar cuidados. Só que a gente está falando de um ano. Então, assim, não só talvez essa pessoa precise buscar remediar alguma coisa que já esteja acontecendo, como também pode significar uma pessoa que precisa estar muito atenta a toda a dinâmica espiritual da vida dela para que ela não se. Se prejudique, né? Então, assim, você tá cuidando para não, não. pra não se lascar mais. Muito tá? bem, beleza. beleza. Essa, eu, eu vou ser mais objetivo, que vai ser isso mesmo para você ficar focado nisso. Vamos pro bolinho tá? número 3, temos aí quatro minutinhos, cinco minutinhos. Vamos ver para não deixar ninguém. Tá. É. Como passa rápido? Vamos Car... lá, Júnior. Estou curioso. Carta, carta número 1. Um, carta que vai Bom, falar. Bolo número 3. Boli, bolinho número 3, a carta, carta número 1, um, carta dinheiro vai falar sobre dinheiro. Essa carta aqui, a rainha de, de paus, vai falar sobre uma energia de muito magnetismo. Então, assim, se a pessoa estiver procurando emprego, muitas chances de, de acontecer algo positivo. Se essa pessoa está fazendo uma blogueira, né, então ela precisa de que as pessoas enxerguem o trabalho dela e tudo mais, tudo isso é muito positivo. Orientação que ela traz. Procure fazer tudo que você puder de uma forma muito. Cheio de inspiração, de engajamento, de. É... Com muito primor. Porque a Rainha de Paus, ela é magnética porque ela faz tudo com muita vontade. Então, quanto mais vontade você conseguir imprimir ali, melhor tende a ser o seu resultado. Então, assim, assim como as outras cartas, se você ficar parado esperando o dinheiro chegar, não vai chegar. Não vai rolar. É? É... Amor. Amor. Aí. Meio chato aqui. Aqui o jogo <laughs> fala de situações de altos e baixos. Ei, muitas variações. Que falar assim, Ih, aqui fala a tua Netflix em dia. <laughs> essa carta aqui ela vai falar sobre uma variação natural. Então, assim, você vai ter muitos altos e baixos. Vai ter momentos que você vai estar tá ótimo, vai ter momentos que você vai estar tá meio capenga, borocosô, Xoxa. Faz parte. Então, não é um ano linear para essa pessoa. Definitivamente não é um ano linear. Agora, o que é interessante é você entender esses períodos. Então, assim, se você está passando por uma dificuldade emocional, por exemplo, entenda que é um momento propício para você cuidar disso. Né? Se você está vivendo um momento de lua de mel, curta isso. Agora, não vai querer curtir que lua de mel. Esperar que vai ser o um ano inteiro, né? É. E, assim, não vai ser isso o inteiro. Tiver, na hora que a coisa estiver ruim, não adianta você ficar choramingando que gostaria que a coisa desse certo, porque, enfim, não é assim. Existe uma variação natural é importante respeitar isso e o tempo disso espiritualidade essa pessoa ela precisa assim eu diria para ela ter um pouco de pé no chão que a tendência dessa pessoa se sentir super maravilhada super é, ficar embasbacada com acontecimentos espirituais e ficar assim meio emocionada é grande né então por um lado pode ser positivo que pode trazer algum tipo de engajamento com alguma coisa espiritual mas é, essa emoção toda pode trazer, inclusive, ilusões. Então, assim, num aspecto tá negativo... A propensa a cair num golpe. Isso. Então, assim, num aspecto negativo, você precisa ter cuidado com fanatismo religioso, por exemplo. Né? No aspecto positivo, se você não tem prática nenhuma, está totalmente descuidado espiritualmente, pode ser um incentivo para você buscar isso. E aí, nesse sentido, busca seria... a espiritualidade de forma mais racional é. possível, menos emocionada possível, para não cair em... É, um mas golpe, a tendência golpe. é que seja mais emocionado mesmo mas o que eu tô sugerindo é que você procure equilibrar isso para não ser ludibriado aí pelos fuleiragens. Muito bem é isso é isso senhoras que e que senhores eu sei, Roberto eu acho que nós encerramos assim muito bem nosso ano 2023 né é, fechando assim também a nona temporada da Reconnect ano que vem muitas novidades muita coisa boa se você mais uma vez, você não vai ficar abandonado. Então, todo domingo terá a sua Reconnect aí na sua TVzinha. Se você sentir saudade da gente na, na semana, vai lá revisitar a gente lá no, no nosso canal do YouTube, arroba Reconnect Brasil, Reconnect Brasil. Proponha agora, vá agora, arroba Reconnect Brasil no Instagram, tá? Reconnect Brasil no Instagram. Vai estar lá um story agora com a caixinha de perguntas e você vai colocar lá qual o tema que você gostaria, que você quer ver. Gostaria não que você vai ver em 2024, porque pra gente sua opinião importa muito. Quintela, nos reconectamos. Nos reconectamos lindamente. obrigado. Querendo saber Quintela. mais, entre na rede social do Quintela para se aprofundar, enfim, ou fazer um jogo mais Quer saber pessoal. com mais detalhes como é que será seu ano? Né, um negócio mais detalhado, mais personalizado pro Reconect cura. indica. Reconect indica Junior Quintela. Quintes. <laughs> obrigado, Quintela. meu irmão. Então, eu desejo pra você um Feliz Natal, um ano novo, um novo ano aí, repleto de felicidades, prosperidade, paz, amor, saúde, tá bom? E se ganhar muito um dinheiro, de vida comigo. Roberto! Feliz Natal, meu caro Bernardo, Feliz mais um Natal, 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 mais um Feliz Natal, mais um ano, um... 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 e que venham muitos e muitos uh, mais. Esse é o primeiro quarto também. ano Feliz de muitos outros quartos anos, né? Uhum. Vamos multiplicar por quatro e aí. Vamos, a Reconnect não para não para. nossos filhos vão vão ficar apresentando a Reconnect falando bobagem aqui para vocês como a gente faz. Isso é <laughs> ótimo. queria agradecer a toda a produção também daqui da TVC todos os nossos câmeras meias, balas a nossa é, o pessoal da, da, da central de controle é, o, o nosso editor toda a presidência que acredita nesse programa que acredita na, na relevância desse programa para as pessoas quatro anos de TVC e 2024 vamos para o quinto ano de Reconect aí na sua casinha. Obrigado a você, desejamos a você um Feliz Natal, cheio de amor, paz, saúde, prosperidade. Um novo ano repleto de saúde e felicidades e até o ano que vem. Feliz ano novo, Feliz Natal, galera. Tchau, tchau. Até a décima temporada. Quintela agora vai jogar para mim, pro Roberto, só Aí eu tu escolhe só as... Né? Eu quero o amor desse, a saúde desse e o dia tá aqui do pô, eu, fiz, eu fiz três. Eu fiz o...